Olá, viajantes! Mais um passeio aqui em Kiev, capital da Ucrânia. Está numa área de exposição militar. Eu adoro esse tipo de coisa e é muito grande, tem muita coisa para ver. E se você não é inscrito, já clica aí em se inscrever para ajudar a gente no canal. Então vamos às imagens. Olha, a gente está indo lá para o Monumento da Mãe Pátria e a gente está passando por um local que parece o quartel daqui. E tem esses tanques de guerra de amostra. Olha, tem vários blindados aqui, hein? Vários, um aqui, um lá no fundo, tem até um helicóptero Tem ali. helicóptero, é? Aos pés da estátua. Parte aqui, que legal, pessoal. Aqui parece um outro tipo de museu. Você passa ali, vai vendo umas estátuas. E olha que imponente essa entrada. Dos pés da estátua aqui, tem uma visão muito bonita de Kiev também, viu? Esse é o rio, se eu não me engano, é o rio Dniepr, né, Paulo? Ah, esse eu não sei falar, não. Vou escrever aí, eu acho que é o rio Dniepr. Olha, tem essa parte aqui que é um museu a céu aberto. Olha só, cada coisa legal. Cada veículo militar. Tem os blindados aqui. Tem até um blindadinho ali, uma miniatura. Um blindadinho para criança. Lógico que é brincadeira, né? E ali tem aquele enorme ao fundo. E tem esse avião aqui também. Tem mais avião ao fundo ali.
Bom, é isso aí, pessoal. Esperamos que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse complexo militar é bem legal, né, Paulo? Muito legal. Vale muito a pena andar bastante aqui em volta. Não só ver a estátua de longe, mas andar aqui em volta é bem legal. Sim, muito legal. Então é isso aí. Novamente, esperamos que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito, já clica em se inscrever. Se gostou, dá aquele like e vem viajar com a gente.